Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Acelera Export e hoje é o grande dia, hoje é dia 21 de setembro de 2021 e hoje às 18h30 vamos ter a primeira live de lançamento do curso Master Trader Avançado, tá? Um curso que vai ensinar você a colocar em prática o seu plano. Nós vamos te ensinar a fazer um plano de vendas para exportação, tá? E você não pode perder. Deixa eu te explicar, tá? O que vai ter hoje à noite para que você realmente não perca essa oportunidade, tá? Nós vamos ter um convidado super especial, o José Rezaf, do grupo Ventana Serra, uma multinacional italiana que faz agenciamento de carga. E o tema da palestra dele vai ser agenciamento de cargas, soluções para a crise da logística internacional. Atualmente existe uma crise muito grande em função da Covid, falta de containers, fretes elevados, mas existem soluções e ele vai falar sobre isso. E no final da live eu vou explicar mais detalhes para você saber o que vai ter de importante no curso avançado Master Trader, tá certo? Então se inscreva já, tá? E eu quero falar uma coisa para você. Se você busca entrar no mercado de exportação com segurança, ser um trader do ramo industrial, tá? Sem falsas promessas, com o pé no chão, mas pensando grande, venha conosco, tá? Eu não prometo para você nada fácil. O trabalho é duro. Não é como o pessoal fala que sem investimento, sem trabalho, sem investimento, sem trabalho, você não alcança, você só alcança ilusões que vão levar para você prejuízo. Se você acredita no mundo real, mas um mundo que cresce, venha conosco. Eu vejo você hoje à noite, desejo um sucesso, ótimo dia. Tudo de bom. Bom dia, pessoal. Estou gravando, sou da Êxito Company, meu nome é Gabriel Palharim. Estou gravando esse vídeo aqui para agradecer muito ao professor Carlos Moura, um grande incentivador da nossa empresa. Me deu aí uma formação muito interessante com os cursos dele. E eu peço para que todo mundo que possa faça os cursos dele e que vai ser um grande avanço, um verdadeiro acelerador para a empresa de vocês. Tá bom? Um abraço para todos e um abraço especial para o professor Carlos Moura.